Bem-vindos ao meu canal Jurassic Clips, aqui está aberta as portas para que todos embarquem nesse mundo dos dinossauros. Então vamos ao vidro. Olá, tudo bem, amigos? Bem, hoje vamos continuar com a série de documentários para finalizá-la de uma vez, certo? Bem, hoje trago um documentário de dois grandes e incríveis animais. Bem, deixe seu like e vamos ao vidro. Ocelófise, Coelopisis, do latim forma oca, foi um gênero de dinossauros carnívoros e bípedes que viveram no fim do período Triássico e no início do período jurássico. Media de 2,5 a 3 metros de comprimento, 1 metro de altura e pesava até 45 kg. O viveu na América do Norte e África. Seus registros fósseis foram encontrados no Arizona, Novo México e África do Sul nos Estados Unidos e Zimbábue. Acredita-se que esse dinossauro vivesse em bandos para que pudessem caçar animais bem maiores. Carece de fontes: cerca de 100 fósseis de coelhópsis, juvenis e adultos, foram encontrados em Ghost Ranch no Novo México, Estados Unidos. No entanto, não há evidência suficiente para se afirmar que esses dinossauros viviam em grupo pois poderiam ter morrido numa armadilha natural, como areia movediça. Foram identificadas duas formas de celófise, uma bem robusta e outra esbelta. A princípio acreditou-se que eram duas espécies diferentes, porém, mais tarde, os paleontólogos concluíram que se tratavam de macho e fêmea da mesma espécie. Era carnívoro, mas se alimentava bastante de insetos e pequenos lagartos e outros pequenos vertebrados. Era bem veloz e esperto, e se um humano se encontrasse com ele, não conseguiria matar um humano, mas faria um tremendo estrago. Extinção! O animal foi extinto por várias mudanças climáticas que o acabou sufocando nesse novo tempo e clima que o fez deixar de existir, e assim encerrando seu reinado. De acordo com a evolução, bem-vindos ao Jurassic Clips 2. Hoje faremos sobre o Leopleurobom. O Leopleurobom é um gênero de réptil marinho fóssil da família Pleosauridae. Foi um carnívoro relativamente grande e foi erroneamente estimado e amplamente divulgado em documentário da BBC que podia chegar a medir cerca de 25 metros de comprimento, com um peso estimado em 150 toneladas. Entretanto, tais estimativas foram feitas com base em material precário e descobertas mais recentes baixaram esta estimativa de tamanho para 7 metros. Eram carnívoros que viveram durante os meados do período Jurássico. A espécie tipo deste gênero é Leopleurodon ferox, primeiro identificado por E. salvagem em 1873 e que viveu em mares europeus, principalmente nos mares da Inglaterra, e possuía rotas migratórias. Características Leopleurodon ferox Quatro membros semelhantes a remos e muito fortes, sugerem que o Leopleurodon era um nadador veloz e bem ágil, o que o tornava um médio predador marinho. Basicamente, se alimentava de todo tipo de presa. O modo de nadar do Liopleurodon, que consiste em quatro pés de pato da propulsão, é característico de todos os plesiosauros. Um estudo que aplica um robô nadador demonstrou que, embora esta forma da propulsão não seja especialmente eficiente, ela fornece a aceleração muito boa, um caráter desejável em um predador aquático. Os estudos do crânio mostraram que o leopleurodon pode esquadrinhar provavelmente a água com as suas narinas para apurar a fonte de certos cheiros. Leopleuroldon atacando um Ledicistis O Leopleuroldon ferox veio pela primeira vez à atenção do público em 1999, quando foi destaque em um episódio da série de televisão produzida pela BBC Walking de dinosaurus, Caminhando com os Dinossauros. O Leopleuroodon aparece caçando um oftalmossauro e um Eustreptospondylus, mas em um tamanho exagerado. O programa o descreveu como um predador enorme, 82 pés, ou 25 metros, de comprimento, quando na verdade o maior Leopleuroodon encontrado é estimado entre 6 e 39 metros e 7 metros. A avaliação do programa foi baseada em restos muito fragmentados, com cálculos baseados em espécimes de 20 metros geralmente considerados duvidosos. O erro persistiu no spin-off de 2003, Sea Monsters. A estimativa do tamanho de um pleossauro é difícil porque não se sabe muito de sua anatomia pós-cramiana. O paleontólogo L.B. Tarlo sugeriu que o comprimento total do corpo pode ser calculado a partir da duração do crânio, que ele dizia ser tipicamente um sétimo da antiga medida. Ao aplicar esta proporção para o L. Ferox, sugere que o maior espécime conhecido foi um pouco maior que 10 metros, 33 pés, embora uma gama de tamanhos mais típica seria de 5 a 7 metros, 16 a 23 pés. A massa corporal foi estimada entre 1 e 1,7 T, 2.200 e 3.700, para os comprimentos de 4,87 m, metros, 16 e 23 pés, respectivamente. No entanto, novas pesquisas sobre cronosauros e a descoberta de um esqueleto completo de L ferrox mostram que os crânios foram, na verdade, cerca de um quinto do comprimento total do corpo, um é sugerido que o comprimento total do corpo máximo conhecido de 6,39 metros, 21,0 pés, com base na NHMR3536, o maior crânio conhecido em 1,26 metro, 4,1 pés) de comprimento com dilobasal. 1,54 metros ou 5,1 pés de comprimento total. E você aí não fique só observando entre logo no vídeo que está aparecendo na sua tela. Garanto que não vai se arrepender. Assista pois o mundo pré-histórico é incrível, só falta você. Até logo.